Você não tem medo de estar andando na rua sozinha assim, não? Tem não. Tem tá não? Escuro, vocês estão vendo, né? Tá, tá bem escuro. Tarde. Tá quase meia-noite. Quase meia-noite. Nós estamos aqui nas ruas de Trevilho, tranquilos. Tem medo não, ó, com celular e tudo. Com celular e tudo. Tchau a tutti. Nossa, tá escuro, hein? Tá escuro, é também meia-noite, né? Vai dar uma volta meia-noite? Gente, vocês estão fazendo na rua meia-noite? Pois é, né? É, além de ser um vídeo diferente, né? A gente nunca gravou um vídeo assim de noite. A gente quer trazer para vocês a questão de um motivo, né, amor? Sim, um principal motivo. Que só por esse motivo já vale a pena você vir morar na Itália. O que acontece? Tá bom que a gente tá em Trevilho. Trevilho já é uma cidade menor, né? Não é como eu posso te dizer, não é uma grande cidade, né? A gente está perto de grandes cidades, mas Trevilho tem 30 mil habitantes cerca. Mas olha assim, eu te pergunto o seguinte, na sua cidade, você consegue ter essa tranquilidade, essa paz assim? A galera toda saindo, com família na rua para ir tomar um sorvete, entendeu? Porque tá muito quente dentro de casa e sai, não é mesmo, amor? Eu tô perguntando aqui pro pessoal se na cidade deles tem essa liberdade, essa tranquilidade que a gente tem aqui. É, até que assim, no Brasil, né, a gente saía, né, algumas vezes à noite, final de semana, mas sempre preocupados, né? Sempre você fica de olho ali, com medo do celular, sinal bolsa, de alerta ligado pra sinal tudo de alerta, é, o tempo inteiro. Aqui, é claro, a gente não vai ficar também, mas... Não é vai dar, ficar dando bobeira, mas é muito mais tranquilo. Mas você sai com o celular, tranquilamente, né? Sempre se preocupar, assim, ficar tão assim, né? Maluco. Pois é, e agora a gente tá andando, a gente vai lá andando pras ruas do centro da cidade e nós vamos te mostrando aqui, né? E vamos comentar algumas questões com relação à segurança pública, com relação à violência e os crimes da Itália, né, amor? Exatamente. O que é o crime mais comum aqui? A Itália não é o céu, não é o paraíso, né? Ah, eu acho que não aqui existe, né? Aqui tem crimes, tem assassinatos, tem roubos, tem tudo quanto é tipo de crime que você pensa, tem também. Só que quando a gente traça um paralelo, né? Como as coisas são no nosso país, não dá nem pra comparar, né? Compara, né? Mas nós vamos te contar. Gente, é quase meia-noite, tá bem tarde, mas tem muita gente na rua, né? Vocês viram aí que vocês acompanharam a gente saindo de casa, chegando aqui no centro de Trevilho, e tá bem cheia. Famílias, mas, né? É, muitas ruas. Famílias, né? Crianças estão vendo aí. Adolescente pra caramba, jovens, todo mundo, mas né? Mas é porque também nós estamos no verão, né? Os dias são mais longos, né? E agora, quanto mais tarde, mais fresco é, né? É, o pessoal tá muito quente. Expulsa o pessoal de casa, né? É, tá muito calor, então o pessoal tá saindo mais tarde, mas... Mesmo no inverno, né? Inverno, por exemplo, os dias são mais curtos. Sim. Tem muito, né, menos pessoas nas ruas. É 4:30, 5 horas da tarde, tá escuro. Mas o que acontece? É, a questão de segurança e de liberdade para você sair nas ruas, que estão muito menos movimentadas, como eu falei. Então você às vezes tem aquela sensação de insegurança, que você não vê ninguém na rua. Só que não tem sensação de segurança não, né? Nós já estamos aqui em Trevilho há 4 anos. É, quase 5, né? Quase 5. 5 anos de Itália, né? Ah, é, quase 5 na Itália. É, 4 de Trevilho. E, gente, isso aí vem se mantendo durante todos esses anos, todo esse tempo. Tem várias oportunidades, né? Assim, de perceber isso, né? De sair sozinha nas ruas. É, você também saindo sozinha. Mesmo. Né? Você não se sentia ameaçada, né? Não, tranquila, tranquila. Parece que eu tô saindo assim, igual a gente falou, no quintal de casa. É, agora. Não é que a Itália você tem que facilitar. Aliás, você não pode facilitar em lugar nenhum do mundo, né?
Você não pode dar besteira, você não pode ser besta, né? Você tem que tomar cuidado, ficar dando bobeira. Em Trevilho, por enquanto, a gente não tem zonas da cidade que você não pode ir. Igual Milão, e eu vou te falar um negócio que está acontecendo em Milão, que é... cidades grandes, Mas é porque a gente está vendo muito falar isso no jornal, e eu vou te dar uma notícia do que tem acontecendo em Milão, que está preocupando as autoridades. Falar com vocês a respeito do que está acontecendo em Milão. Na verdade, antes mesmo de começar a pandemia, Milão, e não só Milão, como outras grandes cidades aqui da Itália, estava enfrentando um problema de gangues, né? Que eles chamam de baby gangues, que são gangues de jovens e adolescentes, gangues mesmo, né? Que início eles fazem pequenos furtos, que entram em confronto com outras gangues, que, né, atacam pessoas e tal. E esse problema, esse ano, ele se agravou muito, né? Tanto que tem algumas regiões de Milão que já estão sendo dominadas por essas baby gangs, né? Então isso é uma coisa que está preocupando muito as autoridades de Milão. Nada parecido com o que acontece em Trevilho, né? Uma cidade muito pacata, mais do interior da Itália. Então o que acontece? A Itália não é diferente a outros países no que diz respeito a problemas de grandes cidades, né? Quer dizer, é muito diferente, porque o tipo de problema que eles têm não é o problema que você tem no Rio de Janeiro, que você tem em São Paulo, que você tem em Recife, que você tem em Salvador, que você tem em outras grandes capitais brasileiras com a criminalidade, assim, assustadora, né? A criminalidade aqui na Itália existe? Existe. É preocupante igual a do Brasil? Não, né? E a gente ouve também muitos crimes dos batedores de carteira. Passou uma máquina fazendo barulhinho aí, que a gente sempre comenta com as pessoas para terem cuidado, né, com o que aqui eles chamam de borseggiatore, que é os batedores de carteira, né, que estão muito ali pelos pontos turísticos para roubar tua carteira, roubar tua bolsa, te aplicar pequenos golpes, né. Então não é porque você está na Europa que você não tem que ficar ligado, não, você tem que ficar ligado e muito. Nós chegamos na Itália, a gente acompanha os jornais, os telejornais, os noticiários da TV, e os crimes que mais acontecem aqui na Itália são crimes passionais e crimes de herança, né? Crimes de família entre pai e filho, né? Você vê muito filho matando pai, mãe, para ficar com a herança. Isso, assim, nos chocou muito. Assim, mas nós vamos falar de segurança ou vamos falar de violência, né? Gente, nós falamos aquilo que são as coisas, né, mais assim, impactantes, aquilo que a gente mais vê que acontece de criminalidade aqui na Itália. Os outros crimes acontecem? Acontece, mas numa proporção muito, muito menor. Porque a sensação de segurança... Isso aí que a gente falou pra vocês, gente, isso não é nada, isso aí nem arranha, né, nem risca a sensação que a gente tem de segurança real, né? A gente está aqui já mais de meia-noite, andando pelas ruas. Tá bom que Trevilho também não é muito parâmetro de comparação, não? Porque essa cidade é pacata e tranquila, que é uma beleza, né? Mas eu vou falar assim, pô, se eu morar em outras cidades maiores, você também tem essa sensação de segurança, né? E uma coisa que a gente não está falando porque a gente chegou aqui ontem, não. É algo que a gente já vivencia e acompanha nesses 5 anos de Itália. Então, o que eu e Cristina temos para falar para vocês é o seguinte: só esse motivo, só essa questão da segurança que a gente tem aqui, já é um dos fatores primordiais, já é um dos grandes fatores que faz com que a gente ame morar e viver na Itália.
fala assim, ah, mas também vocês moram em Treviso, Treviso, cidade interior, pacata, não acontece nada. 30 mil habitantes. 30 mil habitantes. Só que o nosso primeiro ano de Itália... Foi, a gente morou quase um ano em Torino, que é uma cidade grande, né? Quase um milhão de habitantes. 1 milhão de habitantes, verdade. A gente morou lá quase um ano e olha, pra falar a verdade, eu nunca vi um assalto ali. E a gente batia a perna pra caramba, tá? Ah, é. Torino, a gente andava, não tinha carro não, meu amigo. Era pé, trem, metrô, tram, ônibus. É. Então a gente frequentava isso aí onde tudo quanto é imigrante, tudo quanto é país frequenta também. E mesmo ali, a sensação de segurança... Nossa, a gente nunca viu, né? Nunca vi alguém ser assaltado. É claro, né, que acontece, né? Sob relato já. Mas, e tudo. Já ficamos sabendo. É muito menos frequente. E outra coisa também, a Itália é um país todo turístico. Então, ter notícias de que a criminalidade na Itália está aumentando, essas coisas na Itália estão aumentando, é horrível para os negócios, né? Ninguém vai querer ir turistar num lugar que você tem medo de tomar uma bala perdida, ser sequestrado, se você errar um negócio e parar no morro, né? Se meter no meio de uma briga de gangue, de traficante, e bala perdida, assaltante de banco, roubo de carro, assalto a mão armada. Por enquanto a gente não vê isso não. Pois é, então... Aí tá uma das grandes diferenças, né, gente? Resumo da ópera. Você sempre fala isso, né? Se você é um de tantos com os quais nós já conversamos, né? Que conversam com a gente sobre a vida para a Itália e tal. Não só para a Itália, né? Gente que está fugindo do Brasil por causa da violência. Infelizmente. Né? Eu vou usar essa expressão fugindo porque é os relatos que a gente ouve, né, amor? Tá deixando o país, quer, né? Deixar o país por causa da violência. A Itália, não só a Itália, né? A Europa como um todo. É incomparável, não tem nem como a gente comparar questões de segurança dos países europeus com o Brasil, então... E é uma das coisas assim, que a gente sentiu a mais diferença, desde que a gente chegou aqui na Itália, nós já percebemos essa diferença, né, da segurança que a gente tem aqui, que é um dos pontos principais, né, que nos fazem gostar de viver aqui por essa tão grande qualidade de vida, e a segurança eu acho que está, assim, os tópicos principais, né? E você, que ainda não é inscrito no canal Tem de Tudo, inscreva-se no canal. Nós vamos encerrar por aqui, né? Porque já é mais de meia-noite. Já tá bom, eu preciso dormir, né, gente? Eu tô cansado. Mas porque não tá perigoso, não é perigoso, não. É porque a gente tá cansado. Então inscreva-se aí no canal, né, amor? Siga-nos também pelo Instagram e pelo Facebook. Isso aí. Nós agradecemos a todos que nos ajudaram a completar 15 mil inscritos no Instagram. E aqui no YouTube a gente tá quase chegando. Quase, né? Hein? Tá quase, gente. Então, ó, inscreva-se aí no canal, acompanha a gente no Facebook, no Instagram. E é isso, até o próximo vídeo. Porque aqui tem de tudo.